Olá, senhoras e senhores, professor Júlio Santos, ao seu dispor, no momento muito especial, momento esse voltado a um belo treinamento, geografia comentada, questões hoje voltadas ao estudo dos aspectos físicos do Brasil, destacando o estudo de biomas. E você sabe o que é um bioma? É um ecossistema que atua de maneira integrada, harmoniosa, podendo existir uma ou diversas vegetações. Então, hoje, o nosso compromisso é mais que especial. Vamos destacar os biomas brasileiros: a Amazônia Legal, o Cerrado, a Caatinga, que é um bioma exclusivamente brasileiro, a Mata de Araucária, que atualmente nós temos de 3 a 5% extremamente devastada, fruto das indústrias de móveis e também das indústrias de celulose. E diga lá, Mata Atlântica, 5% a 12% da vegetação original devastada, fruto de um processo de colonização que se deu do litoral para o interior e também do processo de especulação imobiliária uma vez, e temos um turismo extremamente voltado para o litoral, um turismo marcado pela sazonalidade, ou seja, nas férias escolares o pessoal vai deslocar para o litoral e há um processo de destruição da Mata Atlântica em função da implantação de uma infraestrutura voltada à recepção do turismo. Hotéis, pousadas, casas de praia, restaurantes. Toda a infraestrutura necessária à recepção do turista. Então, hoje, esse é o nosso compromisso. Geografia comentada. Cada semana estaremos trabalhando um dos aspectos físicos, um tema que seja bastante relevante para as senhoras e senhores. Então, eu faço o meu convite que você, cada vez mais, participe, esteja antenado, uma vez que este. Momento de resolução de questões é um momento que vai ser extremamente importante para potencializar, para otimizar o seu estudo. Mas sem mais delongas, vamos para a primeira questão. Olha o que, que diz a primeira questão: sobre bioma e o que é o bioma. Vamos lembrar: o bioma, gente, ele é um ecossistema. Vamos colocar aqui o bioma. Bioma é um ecossistema que atua de maneira harmoniosa, equilibrada, podendo existir uma ou diversas vegetações. Existe uma máxima ao estudar os biomas que afirma que a vegetação sempre responde ao clima. Então a vegetação sempre responde ao clima. Professor, o que isso quer dizer? Isso significa que a floresta amazônica está adaptada à região do extremo norte do Brasil em função das suas condições de umidade e luminosidade. Da mesma maneira que eu tenho um bioma exclusivamente brasileiro, a Caatinga. Adaptada na região do sertão nordestino. Então a vegetação sempre responde ao clima. Tanto é que o conjunto de vegetação, o conjunto de vegetação, relevo e clima promove os domínios morfoclimáticos. Então essa questão diz o seguinte: sobre o bioma que compreende o cerrado, é correto afirmar. Deixa eu ver quem está junto comigo. Me diga de onde você vem. Diga, tire a sua dúvida. Perceba o seguinte: o que, que é esse tal de cerrado? Gente, cerrado é uma vegetação de médio porte, com galhos tortuosos, raízes profundas e casca grossa. Por que, que os galhos são tortuosos? Porque o solo é ácido. O solo ácido, sim, ele dificulta a absorção de nutrientes. Por isso os galhos são tortuosos. Pense comigo, se você tem uma carência, por exemplo, da vitamina D, o que vai acontecer? Ractismo, uma alteração dos ossos. Então, assim como acontecem com os vegetais, há uma necessidade de uma boa nutrição para o um bom desenvolvimento do homem. No momento que eu tenho um solo ácido que dificulta a absorção de nutrientes... Os galhos são tortuosos. Tudo bem, professor. E por que, que as raízes são profundas? Captação de água. E por que, que a casca é grossa? É uma proteção contra as queimadas. Eu tenho dois tipos de queimada: a queimada natural, essa é extremamente interessante, seleção natural de Darwin. Os mais adaptados sobrevivem em detrimento dos menos adaptados. E a queimada antrópica: o homem queima o solo. Com a justificativa que estou preparando ele para agricultura, só que está sendo extremamente nocivo para o solo, porque eu estou matando as bactérias decompositoras, sapróvoras ou saprófogas. São essas bactérias que decompõem a matéria orgânica e exatamente levam nutrientes ao solo. Tal fenômeno é denominado serrapilheira. Mas vamos ver o que a questão está pedindo. Vocês me perdoem. Minha voz aí hoje não está das melhores. Mas o importante é que nós estamos juntos aqui, nesse momento tão especial, que eu espero que seja um momento transformador da sua vida, que você consiga olhar a geografia de uma maneira um pouco mais carinhosa. Sobre o bioma que compreende o Cerrado Brasileiro, é correto afirmar. O bioma Cerrado é encontrado é encontrado é encontrado nas regiões centro-oeste e sudeste por conta das suas densas redes hidrográficas regionais. Pessoa não sei, fiquei na dúvida nessa. Vamos pensar na próxima. Tem vegetação arbustiva, beleza. Caduce folha, ou seja, perde as folhas em determinada época do ano. Raízes profundas, galhos retorcidos e casca grossa. Parece que é essa. Cobre 2 milhões de quilômetros quadrados, sendo 80% explorados Apresenta duas espécies vegetais dominantes. O buritizeiro e o pequizeiro não explorados economicamente. Os solos são de pouca profundidade, ou seja, são litossolos. Pensa comigo, o que você vai descartar de cara aí? Pessoal, eu só vou descartar a letra D. Por quê? Buriti, babaçu, carnaúba. Região da Mata de Cocais, no Maranhão e no oeste do Piauí. Então tá fora. Tem solos de pouca profundidade. Tá errado. Quem tem solos de pouca profundidade é a Caatinga. A Caatinga tem o que nós chamamos de litossolos. São solos pouco lixiviados. Lixiviação, exatamente. Lavagem dos solos pelas águas da chuva. O solo aqui não tem pouca profundidade, tem muita profundidade. Porque eles são lixiviados, é o chamado latossolo Então tá errado a letra E. Cobre 2 milhões de quilômetros quadrados. Perfeito. Sendo que 80% é inexplorado. Gente, aqui que tá errado. É explorado, sim. E quem que explora essa região? agricultura comercial ou especulativa é aquela que você não produz de acordo com as características do clima do solo, mas de acordo com as necessidades do mercado externo. Então, ó, errado. Tem vegetação arbustiva? Perfeito. A vegetação é Não. Não. Que a vegetação caducifólia perde as folhas, a vegetação é perenifólia. Então, terrada tá também a letra B. Resposta letra A. Eu tenho cerrado no Centro-Oeste e no Sudeste, e o que favorece o seu estabelecimento são rios perenes, ou seja, rios que não secam as suas redes hidrográficas regionais, ok? Tranquilo? Edilson está dizendo aí que é lá de Feijó, no Acre. A história do Acre é uma história muito bonita, né? Tratado de Petrópolis, em 1903. Você sabia que tem uma conversa que o Acre foi trocado por um cavalo branco? Isso não é verdade? Existia um ditador da Bolívia chamado de Mariano Melgarrego. Mariano Melgarrego ele era um cara muito excêntrico. Ele era conhecido carinhosamente como é o louco. Só para você ter ideia, te contar a história. Uma vez, o cônsul da Inglaterra foi convidado para tomar um café, o um chá das cinco, com o Mariano Melgarrego. Chegando lá, o Mariano Melgarrego não era muito fã de chá, serviu chocolate quente. Esse consu ele ficou o que possesso e começou a reclamar como se serve chocolate quente às cinco horas da tarde. Cinco horas da tarde é horário para servir chá. Maderno viu absorveu, mandou despio o consu. Ele foi untado com chocolate e foi colocado nu num cavalo para desfilar nas ruas de La Paz. O governo brasileiro já percebendo isso, quando foi negociar a questão do Acre, a primeira coisa deram uma medalha para o Mariano Belgarrego, serviços prestados à América do Sul. Depois deram um cavalo branco, puro sangue inglês, ele era apaixonado pelo cavalo branco. Ele na hora falou oh, da dois dedinhos aí desta região aí o Brasil. E aí o Brasil se comprometeu a comprar a atual região do Acre pelo valor de 2 milhões de libras esterlinas e o compromisso de construir a ferrovia madeira mamoré. Na verdade, a porção do Brasil que foi perdida, por isso que eles falam que foi trocado pelo cavalo branco, não era uma porção que hoje corresponde ao atual estado do Acre. É uma porção que corresponde ao estado do Amazonas. Então, na verdade, um pedaço do Amazonas que foi trocado por um cavalo branco. Cara, muito bacana a história. Tenho certeza aí que o Edilson deve conhecer bastante a história do Acre. Vamos para a questão de número dois. Diz o seguinte: observe as figuras abaixo. Três figuras. Um, dois e três. E diz a questão: tendo como base os domínios morfológicos descritos. Por abzizabçab, primeira coisa, se é domínio morfológico, envolve relevo, envolve clima, e envolve a vegetação. Envolve relevo, envolve clima, envolve vegetação. Isso que é domínio morfoclimático. Numa viagem pelo Brasil, as paisagens reproduzidas nas figuras 1, 2 e 3. Vamos começar pela 3. O que é a 3, gente? Cerrado? Sim ou não? Me diga aí. Não, porque o Cerrado é uma vegetação arbustiva. E aqui eu tenho a representação de uma vegetação arbórea. Eu vou até escrever longe dela. Para você poder visualizar com tranquilidade. Aqui então eu tenho uma vegetação arbórea. Ok? Não pode ser cerrado. Então está fora. A letra E e a letra A. É uma floresta amazônica? Me diga aí. Claro que não, gente. Porque a floresta amazônica tem como característica uma vegetação mais densa. Aqui está representado uma vegetação que atualmente existe apenas 3 a 5% da vegetação original. Foi devastada pelas indústrias de celulose e as indústrias de móveis. Que vegetação que é essa? Araucária. Conhecida carinhosamente como pau mole, porque ao mesmo tempo que é resistente. É flexível. Então eu só posso ficar com a letra B ou C. Vamos lá. Olha essa vegetação aqui. Talvez não esteja muito claro. Eu vou tentar mostrar para ela para vocês. Olha como é que ela é. Olha como é que esta vegetação é. O que você deve ver interessante nela, professor? Os galhos são tortuosos e eu garanto que as raízes são profundas. E a casca dela? Extremamente grossa, uma casca grossa. Então, eu estou me referindo em dois, ao cerrado. Então, resposta, letra C. Eu tenho a caatinga, que é a chamada cactácea. Eu tenho a caatinga, uma cactácea. O número dois, eu tenho o cerrado e número três eu tenho a mata de araucária, ok? Tranquilo. Me diga aí, tá ficando claro para senhoras e senhores? Estamos hoje numa sexta-feira às 19 horas e vinte minutos ao vivíssimo, com um objetivo muito bem definido, muito mais do que forneceu o gabarito, um momento único, peculiar na sua preparação, um momento voltado a realização de questões para que você possa cada vez mais se aproximar do seu grande sonho, a aprovação em um concurso público. Vamos à próxima, questão de número 3. Pensa, Pensa na questão 3. Pensa na questão 3. O que, é que você está vendo ali? Se você olhar a vegetação número 1, um, e olhar agora esta vegetação, o que, é que você percebe? Tem a mesma característica. Tem a mesma característica, tá? Vamos pensar comigo. As áreas de deserto e de meio ambiente semiárido. O semiárido, eu já disse para você que a vegetação responde ao clima. Semiárido eu tenho uma temperatura entre 25 a 28 graus. Ok. E como é que é a umidade? É baixa. Mil milímetros de chuva por ano. Então as áreas de deserto e de ambientes semiáridos são constituídos por uma vegetação adaptada às condições desses meios. Com base nessa declaração e na gravura ao lado, pode-se afirmar corretamente que suas plantas são predominantemente. Vamos pensar comigo. Gente, quais as características dessa vegetação? É a caatinga, eu estou te afirmando. A caatinga é formada de cactáceas. Ela possui cactáceas. É uma vegetação xerófila. Fila afinidade. Ou seja, afinidade por um pequeno volume de água. Ou seja, ela está adaptada à escassez de água. Como é que são suas folhas? Suas folhas são folhas aciculifoliadas Pessoal, me desculpa a minha ignorância. O que é uma folha ciclofoliada? É uma folha em forma de agulha, assim. Deixa eu colocar ela aqui, ó. Porque esta folha em forma de agulha, lembra o espinho, ela vai receber maior ou menor incidência solar? Menor. Por quê? É uma forma dela de transpirar menos. Então ela vai ter uma menor Transpiração. Porque o clima é um clima seco. Ela transpira menos, por quê? Porque ela está num clima seco. Ok? Estão me perguntando aí, Diney, essa aula vai ficar gravada? Deixa eu perguntar para meu diretor. Meu diretor, me diga aí, essa aula vai ficar disponível ou somente para os alunos da plataforma? Me diga aí para eu poder passar essa informação. Então olha a letra A, está dizendo que ela é xerófila. Perfeito. Ela é xerófila. Xerófila. Não tenha dúvida. Ela é caducifólia? Não, ela não perde as folhas. Ela é perenifólia. Então tá errado aqui, ó. Então não pode ser a letra A. Olha a letra B. Ela é hidrófila. O que, que é hidrófila? Adaptada a grande volume de água? Não, já está errada. Ela é xerófila ou xerófita? Sim. Adaptada à escassez de água. E ela é perenifólia. Resposta letra C. Por que, que não pode ser a letra D? Vamos pensar comigo. Por que, que a D está fora? Hidrófita já está fora. Hidrófita aqui, ela está adaptada a grande volume de água. Caducifólia está fora. Xerófila, beleza, mas hidrófita está fora. Resposta, letra C. Ok? Resposta, letra C. Questão de número 4. A Caatinga cobre uma extensa área do território brasileiro, especialmente na região nordeste. Gente importante que você saiba que assim é dividido o Nordeste. O Nordeste é dividido em quatro sub -regiones. Aqui está o Oceano Atlântico. Oceano Atlântico. Gente, minha caneta não tá legal, sabe? E aqui eu vou ter a Zona da Mata. Zona da Mata. E aqui, professor, aqui é chamado de Agreste. Zona da Mata, Agreste essa é a região que você conhece com o nome de sertão e aqui que eu pego o estado do Maranhão e o oeste do Piauí eu chamo de meio norte ok pessoal qual que é a vegetação típica da Zona da Mata você sabe me dizer gente na Zona da Mata a vegetação típica é a Mata Atlântica Tá no litoral né Mata Atlântica, perdão, também tem aqui os mangues. Então tem a Mata Atlântica, tá feito aqui os mangues. No Agreste é uma área de transição. Ok? No Sertão é o que nos interessa: a Caatinga. E no meio norte, eu acabei de citar a Mata de Cocais. <coughs> Eita, professor. Babaçu, Carnaúba e Buriti. Então, já sei aqui distribuição. A caatinga, olha o que diz o texto, cobre uma extensa área do território brasileiro, verdade? Especialmente da região nordeste, do sertão nordestino. Trata-se de um tipo de vegetação complexa, não se constituída em um tipo exclusivamente florestal ou herbáceo. Se não é florestal, não é herbáceo, é arbustivo. Nesse caso, se assemelha ao cerrado, que é arbustivo. A caatinga distingue do cerrado principalmente por sua acentuada qual a característica? Altimetria? Não, porque os dois têm a mesma o mesmo porte. São o quê? São arbustiva. Homogeneidade? Elas são homogêneas? Não. Grande biodiversidade? Higrofilia tem grande quantidade de água. Não, gente. É a xerofilia. Xerofilia, o fato de uma estar adaptada ao clima árido ou semiárido. Xerófila é quando tenho um bioma adaptado ao clima árido ou semiárido. Então resposta letra A. OK? Tranquilo? Vamos para a próxima. Questão de número 5. O texto abaixo refere-se a qual formação vegetal. Todo então, mundo tem que saber a partir das características qual formação vegetal tem relação com esse texto. De origem bastante discutida. Essa formação é característica das áreas onde o clima apresenta. Duas estações bem marcadas, uma seca e uma chuvosa. Então, são duas estações. Se são duas estações, já não pode ser a Caatinga, porque a Caatinga tem apenas uma estação seca o ano inteiro. Pode ser o Cerrado? Pode. A Mata Semiúbida? Sim, ela é semiúbida porque uma época é seca uma época é úmida. Pode ser o Pantanal? Pode. Pode ser a Floresta Tropical? Pode. Só vou descartar nesse momento... A Caatinga. Só a Caatinga. Com o Planalto Central. Opa, Planalto Central. Pantanal? Não, já não pode ser o Pantanal. Por quê, professor? Porque o Pantanal está na planície do Pantanal. Você sabia que a planície do Pantanal é a maior planície alagada do planeta? Maior planície você já sabe que vai ser um cerrado. O cerrado, além de ter galhos tortuosos, raízes profundas, casca grossa, ele tem um solo, um solo ácido. Tudo bem? Marinaldo está na área. Me diga aí, Marinaldo. Tá achando a aula? Tá tranquilo? Tá, o nosso foco hoje é trabalhar os aspectos físicos do Brasil, enfatizando na aula de hoje o estudo de biomas. Então, estou apresentando algumas questões como pano de fundo para a realização de uma bela revisão. Então, nós estamos aí juntos nessa caminhada. Valeu, Marinaldo. Vamos para a questão 6. O Cerrado é um bioma brasileiro bastante peculiar. Verdade, os galhos são tortuosos. A raiz é profunda, a casca é grossa, sobretudo por sua constituição em mosaicos de formações vegetais. Observe os mapas a seguir e assinale aquele que exibe a delimitação espacial aproximada deste bioma. Vamos ver a letra A. Gente, a letra A já não pode ser, porque aqui, ó, no sertão eu vou ter quem? Eu vou ter a Kati. Então a letra A. Já vamos descartar. Eu estava estudando esse assunto semana passada o concurso da Secretaria de Educação de Pernambuco. O Anderson também chegou aí, ó. Educação de Pernambuco. Nós estamos fazendo um curso agora para Pernambuco. Geografia de Pernambuco, Marinaldo. Quentinho, vai sair do forno. Eu estou preparando o material fazer que você consiga. Tranquilamente a sua aprovação. Você está me dizendo que parou na questão 5. Obrigado, Bel. Tá? Ô Anderson, dá uma atualização aí, sabe por quê? Porque eu estou aqui com o YouTube aberto tá? e o meu tá caminhando tranquilamente. Dá uma atualização aí. Eu não sei, é F alguma coisa, F6, eu acho, F5. Dá uma atualização e me conta aí se realmente resolveu. E se estiver parando ali, travando ali, alguém me diga aí, tá? Agradecer a participação. Diego. Ah, não, passou? Beleza. Tá, o Anderson, Abel, Marinaldo. Quem tiver dúvida, participe aí. Você está no Curso online. Vamos para a letra B aqui, ó. A letra B, pode ser? Não pode ser a letra B. tá? Qual o gabarito da 5? Olha lá, meu querido. É a letra E. É o Cerrado, ok? É o Cerrado. Valeu, meu Mani. Valeu, gente. Olha ali, ó. Vou voltar para questão 6. Eu tô querendo encontrar o Cerrado. Cerrado? Aqui pode ser o Cerrado? Não. Aqui vai ser quem? Vai ser a Floresta Amazônica. Floresta Amazônica. Então, aqui já não pode ser, ó. E aqui, me diga aqui, pode ser aqui, a letra C? Pessoal, a letra C pode ser. Tá? Porção central ali do Brasil. Pode ser, vou ficar na dúvida. Letra D. Letra D não pode ser, porque também pega a floresta amazônica. Floresta amazônica. A letra E? Pode ser? Não, porque aqui, ó, pega a caatinga. Não sabemos, né, gente, que o Cerrado está na porção central do Brasil. Então, a resposta realmente, note aí, ó, letra C, que é o Cerrado. A dúvida agora acabou. Cerrado, resposta, letra C. Estação Tim também está aí com a gente. Amanhã, aí, tá? Primeira aula de muitas, tá? Isso é um projeto do Gran Curso Online. Geografia comentada. Nós estaremos aqui, me parece que é de 15 em 15 dias, tá? Eu não sei exatamente. Sempre estaremos aqui, pelo menos uma vez por mês, com certeza, para gente bater esse papo e dê sugestões. O que você gostaria que eu trabalhasse com geografia comentada? Geografia do Brasil, geografia que envolve os conflitos internacionais, quem sabe a geografia do seu estado, Pernambuco, do seu estado em Mato Grosso, me diga, para a gente poder bater esse papo aqui, poder colocar o perfil deste, deste programa aqui, né? Que seja extremamente interessante para você que vai fazer concurso e que envolva lá no seu edital algum assunto relevante dentro da geografia. Ok? Vamos para a questão 7. Questão 7. Considere o mapa e o texto apresentado a seguir para responder à questão. Vamos pensar comigo. Olha ali. Os principais impactos ambientais da região devem-se à presença de garimpos. A expansão das fronteiras agrícolas. Já tem duas dicas: garimpo e fronteira agrícola. Este bioma. Três características. É um grande manancial de água. Por que eu sei que é de água? Porque é de vida e de abundância. Hoje considerado celeiro do país. Mas o processo de ocupação coloca em risco a diversidade de fauna. Vamos pensar. Vamos anotar aqui. Primeiro, tem garimpo, tem fronteira agrícola. Manancial de vida, então tem água. Celeiro do país, tem muita agricultura. Que região que é essa? Chuta aí, gente. Vão participar junto comigo aqui. Que região é essa? Primeiro, vamos dar o um nome às regiões. Número 1 um aqui. que é o número 1? Um? Floresta Amazônica. Número 2, Cerrado. Número 3, Caatinga. Número 4, a Mata Atlântica. Lembrando que o bioma de Araucária foi incorporado na Mata Atlântica, né? Só que eles colocam aqui, ó, um pouquinho da Araucária e os campos, coxilhas ou pantas. Pensa aí comigo, qual que você marcaria? Número 1, 2, 3 ou 4? Então, colocando o número 1, um. vamos pensar comigo. Fronteira agrícola. Beleza, fronteira agrícola. Fronteira agrícola é um processo de expansão da soja. Então pode ser quem? Expansão da soja? Não pode ser o 3. Caatinga não vai ter expansão da soja? Não pode ser o 4. Então já vamos tirar aqui o 3 e o 4. Nem Mata Atlântica. Nem caatinga. Ok? Um, dois e cinco pode ser. Manancial da vida. Garimpo. Garimpo em cinco, tá fora o cinco. Ou é um ou é o dois. Ou é um ou é o dois. Celeiro do país. Quando eu falo que é celeiro do país, o que, que eu estou dizendo? É forte a sua agricultura. Aonde que é forte a agricultura em um ou em dois? Em dois. O processo de expansão da soja. Resposta letra D. Eu tive gente um movimento chamado de Revolução Verde. O Brasil comprou adubo, fertilizante, pesticidas, máquinas agrícolas. Máquinas agrícolas. E aí o Brasil começa a expandir a sua produção de soja. Essa área de expansão é chamada de fronteira agrícola. E a área que ela devasta é chamada de arco do desmatamento. Essa área aqui, ó. vou tentar representar ela aqui. Isso aqui que seria o arco do desmatamento. O arco do desmatamento. Ok? Então, resposta à letra B. Me ajuda aí, vou fazer a questão de número 8. Questão 8. Considere o texto relacionado ao ecossistema brasileiro. A vegetação estendia-se originalmente dos estados de Minas Gerais e de São Paulo até o sul da Bahia. Então era uma vegetação que ia Minas Gerais, eita, tá feio o trem aqui, hein? Minas Gerais, São Paulo e o sul da Bahia. Ali na região de Nova Viçosa. As maiores concentrações encontravam-se no Planalto Meridional. Pessoal, aonde que é o Planalto Meridional? O Planalto Meridional é no sul do Brasil. Sul do Brasil. A extração de madeira para móveis. Opa, olha a dica aqui. Extração de madeira para móveis. Construção e expansão de atividades agrícolas são as causas do de desaparecimento dessa vegetação. Então, eu tinha ela em Minas, eu tinha em São Paulo e eu tinha no sul da Bahia. Ela encontra-se principalmente no sul do país. Mas os móveis e a atividade agrícola estão devastando essa vegetação. Quem que você acha que é? Sul do país? Se é o sul do país, pensa comigo. Pode ser a mata galeria? Não, gente, a mata galeria está nas margens de qualquer rio. Então eu não conseguiria delimitar uma região. Então não pode ser. Pode ser os campos. Como é que você vai fazer móveis com a vegetação rasteira? Pode ser a mata tropical. No sul do país. Região de clima temperado? Não. Floresta umbrófila, gente. A umbrófila, ela é uma floresta. Aqui, ó, deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui está a vegetação heliófila. Essa aqui ó, que fica na sombra. Essa que fica na sombra aqui, ó. Essa aqui, ó. Ela é umbrófila. Ou seja, ela é de pequeno porte. Pode ser. Quando fala móveis, celulose, você só pode falar o quê? Mata de araucária, resposta letra B. Exatamente, estação chin, letra B. OK? Pessoal, vamos para mais uma questão, questão 9. A questão está relacionada com o mapa apresentado a seguir. Então, tem um mapa aí, mapa do Brasil com as áreas aptas para o plantio de cana-de-açúcar. Olha ali, ó. Essa área aqui, ó, a grosso modo, ela é apta ao plantio da cana-de-açúcar. Ok? Plantio da cana-de-açúcar. Sobre as áreas aptas para a cultura canavieira, é correto afirmar que deficiência de água procede, gente. Minas Gerais, São Paulo, deficiência de água? Nunca. São extensas planícies inundáveis? Não, gente. Esta região não tem planície inundável. Esta região tem o que nós chamamos de áreas. Mamelonizadas, Pessoa complicada, hein? O que é uma área mamelonizada? Quis falar bonito, são serras, é o que nós chamamos de serras, morros. Estão me dizendo hein, que hoje é o dia da mata de araucária. Só tem 3 a 5% da vegetação original, hein? Complicado, então não são áreas de planícies. É o chamado Terras Baixas do Sudeste. Pode ser a mesma. Mantiveram as paisagens inalteradas. Pô, complicou também. Apresentam o semiárido clima. Semiárido, gente, é no sertão nordestino. Eram originalmente cobertas por cerrado. Sim. não lembra aquela questão? Deixa eu voltar lá nela. Uma questão, acho que é a questão número um. Quer ver? Que nós falamos que o Sudeste e o Centro-Oeste tem o quê? Cerrado. Ok? Então tá certa a letra. Fica tonta aí, não. A letra é. Beleza. E a questão 10. Vou fechar com chave de ouro. Já fazendo meus agradecimentos. Apesar de não haver parte da Terra em que o homem não esteja intensificando a sua exploração, porque no momento que você altera a atmosfera, você alterou tudo. Dos recursos naturais, essas áreas ainda têm suas características ambientais relativamente preservadas entre elas. Qual que é uma área que tem a vegetação relativamente preservada? Savana. Não, savana, gente, é a mesma coisa que cerrado na África. O centro norte-africano é a região mais povoada não pode ser não pradarias pradarias aquela vegetação rasteira no centro-oeste a porção oeste dos Estados Unidos também é marcada por uma enorme ocupação florestas da África centro-oeste pode ser florestas temperadas do centro-sul a Europa ela tem pouca área enorme especulação imobiliária então, essas áreas são sujeitas à ocupação em todos os pontos. E as stepes da Ásia? Ásia é o continente mais povoado, né? Então também está ocupado. O que não está ocupado muito ainda é a porção oeste da África, centro-oeste. Pouca ocupação. Cara, mas é uma questão um pouco ingrata essa, né? Porque ela te obriga a ter o um conhecimento de todas as regiões globais. E as vegetações que estão estabelecidas nessas regiões. Pessoal, prazer estar com vocês. Peço desculpa mais uma vez, eu venho aí de, uma, de um uso excessivo da voz, né? meu instrumento de trabalho, então estou um pouco rouco aí, mas eu acho que foi fundamental a gente dar esse pontapé inicial para a gente ter várias e várias aulas a respeito da geografia comentada, dê a sua opinião participe, dê sugestões, qual aula que você gostaria que fosse implementada aqui nesse espaço, que não é meu, não. Vem do Gran Cursos. Esse espaço é seu. É um espaço para você, cada vez mais, potencializar os seus estudos e eu estou aberto a sugestões. Fique de olho nas redes sociais, né? No canal do Gran Cursos Online, lá no meu Insta, Prof. Júlio Santos, onde eu estarei de uma maneira mais sistêmica divulgando os eventos, entre eles a geografia comentada. Para poder finalizar aqui, questão 11, tá? Se quiser anotar tá aí, questão 11, gabarito é a letra A. Questão 12, o gabarito é a letra D. E a questão 13, professor, gabarito é a letra E. Questão 14, gabarito letra D. E a questão 15, gabarito letra C. O Hans está dizendo aqui, ó, cheguei no final, mas, não, mas aprendi que eu não, ainda não sabia. Que bom. Ó, direita tá pedindo cartografia. Vamos ver. De repente, na próxima aula a gente já trabalha a cartografia. Marinaldo, agradeço. Estação Tim. Tá Veman agradeço todos a vocês. Vou acatar sua sugestão de próxima aula do geografia comentada. Vamos trabalhar a cartografia escala fuso horários assuntos que muitas vezes se tornam monstros e são extremamente simples e eu vou te provar isso no nosso próximo encontro. Desejo uma abençoada sexta feira a cada um de vocês procuridade parcimônia Equilíbrio, empatia, gratidão. Abraços, beijos e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.